Oi pessoal, hoje eu vou fazer um frango, um filé de frango para vocês, que é muito rápido, bem fácil. É um frango empanado. Ele é bom também, ele é ótimo para fazer parmegiana, tanto de carne de boi quanto com frango. Aí eu comprei esse frango aqui, eu nunca tinha visto, aí eu comprei. Carré de frango, tá vendo? Carré de frango. Aí ele tá aqui na embalagem ainda. E parece que é uns bifes de frango. Tem uns ossos, um ossinho aqui. Não conhecia. Vou abrir, vou lavar, passar limão pra tirar aquele cheiro de frango, né? Vou temperar e depois eu mostro pra vocês como é que eu faço. Aí aqui também tem. Comprei dois pacotinhos de legumes. Ó, dois pacotinhos desse legume aqui. Que ele vem a vácuo, né? Assim. Processados. Aqui ele diz que é sopinha. Sopinha processada. Pensei pra fazer sopinha pra neném. Mas eu cozinho. Pra fazer salada, né? Pra comer com azeite. Pra acompanhar o frango, feijão e arroz, normal. Daqui a pouco eu volto. Bom, pessoal, vou começar aqui o processo nessa minha na vasilhinha. Eu vou utilizar dois ovos. Tá? Dois ovos inteiros. Farinha de trigo. Tá? E é o seguinte. O frango eu ia fazer em bife. Né? Em bife. Só que eu achei muito estranho. Ó, aqui tá o frango já temperado. Aí eu cortei ele todo. Piquei ele todo. Já tá todo temperado. Então eu não preciso mais temperar o ovo com a farinha de trigo. Como eles estavam dizendo, é carré de frango. Então tinha uns ossos no meio, sabe? Uns ossos no meio do frango, assim. Não gostei. Aí piquei tudo, tirei aqueles ossos todos, porque eu tenho criança pequena. Aí já viu, né? Ó, dois ovos. Esse aqui é muito prático, gente. Rápido. Evita aquele jeito de você. Ó, os dois ovos estão aqui, eu vou mexer. Eu vou bater, só misturar. Evita de você fazer um empanado. Passa no ovo, passa na farinha. Passa na farinha de trigo. Tá? Você só mistura. Ó, misturou. Bota farinha de trigo. Pouquinho, vai dando um ponto. Ela não fica uma massinha. Nem mole, nem dura demais. É a olho, gente. Tipo assim. Mais cinco. Mais quatro colheres cheias de. Três colheres cheias de farinha de trigo. Você vai fazendo essa massinha aqui, ó. Mais, tá mole. Na cozinha hoje, né, gente? Além de criatividade, você tem que ter praticidade. Ai, nada de morar dentro da cozinha. Horas e horas. É mais quando a cozinha é quente. Ó, com a massa assim. Ó. Dá pra ver? Fica cremosa. E você vai jogar o seu frango todo aqui.
E daqui você, ó, você mistura tudo, ó. Passa o frango nessa massa toda. Parece um tempurá. Tempurá genérico, né? Tu passa os legumes, camarões pra fritar. É nesse estilo. Vou colocar o frango todo aqui. Eu vou fritar. Só isso, gente. Mais nada. Ó, mistura bem essa mistura aqui. Se você não quiser fritar tudo de uma vez, achando que vai ficar muito, só pro jantar mesmo, bota numa vasilha bem tapadinha na geladeira. Frita no dia seguinte. Ó. Assim, tudo misturado nesse creme. Agora eu vou fritar e vou mostrar pra vocês. Já volto. Os legumes para salada já estão cozinhando aqui, já estão quase prontos. E agora eu vou fritar o franguinho aqui empanadinho pra vocês. Tá bom? Esperar o óleo esquentar mais para fritar. Agora vamos fritar. Fácil assim. Pedacinhos de frango. Empanadinho de frango. As crianças adoram. Vamos esperar fritar. Gente, eu não sei se na cidade de vocês está igual Rio de Janeiro. Olha que Rio de Janeiro tá quente, mas tá muito quente. Tá desesperador. Brincadeira não. Vou escorrer os legumes agora. Já cozinharam. Que bonito. Viu, gente? Cozinha não tem mistério, não. Vou pegar. Cozinha não tem mistério. Tudo bem rápido, bem prático. Meu dia a dia agora tá corrido, bem corridinho. E o meu filho menor agora ele foi para a escola do meu filho mais velho, né? E é longe, é um bairro longe. Então eu tô levando de ônibus, tá chegando à tarde, já tá branco.
Então, eu tô levando de ônibus. E meu marido pega, que é perto do trabalho dele. Aí ele sai do trabalho e pega os dois. Então, meu dia tá corridinho. Então, eu preciso de praticidade na cozinha, coisas rápidas. Fazer pra janta, né? Pra eles jantarem tudo fresquinho. Eles não almoçam aqui, eles almoçam na escola. Escola do almoço. Dou um café da manhã bem reforçado. Não dá fome até a hora do almoço da escola. A merendinha lá. Aí vai juntando aqui, ó. Por causa da farinha de trigo, e vão tirando. Vamos queimar. Mais assim. E é isso. Quando estiver fritinho, bonitinho, eu volto a mostrar pra vocês, tá bom? Tchau. Então, pessoal, esse foi o resultado final do franguinho empanado. Ó, como é que eles ficam bem sequinhos, bem sequinho, bem sequinho. Ó. E as crianças adoram. Eu nunca fiz no forno, eu não sei se fica bom tão quanto frito, tá bom? Então, essa é a minha opção de hoje e a saladinha daqui, ó, prontinha também, ó. Coloquei uma cebola picadinha e uma lata de ervilha. Pronto. O jantarzinho todinho aqui já prontinho pra ser saboreado. Tá bom? Então foi essa a minha dica de hoje, a minha receitinha, brincando de gourmet de hoje. Espero que vocês tenham gostado, tá? Dê um curtir, se inscreva no meu canal e favorite, tá bom? Um beijo no coração de todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!